levando. Pra agora eu preciso pegar ele e nós ganhar 1 milhão. Opa, olha aí, ó. Tá, pode ver que tá até algemado. Bora. Entra de novo. Já foi, entra de novo. Bora, entra no carro. Só vem. Só vem, parceiro. Tá me convidando, tá me Bora, vagabundo, entra no carro! Como que entra no carro se eu tô algemado? Abre a porta pra ele. Sai daí, vermelhinho, sai daí, Mecão. Bora, sai daí, vermelhinho. Sai daí, vermelhinho. Tu tá me expulsando, cara. Tu não é meu amigo? Não, pô, nós tá fazendo negócio aqui, caralho. Tu tá expulsando pro rolê? Valeu. Tranquilão, vou lembrar depois. Toma. Ô, irmão. Alô? Irmão? Alô? Calma, eu tô chamando a ambulância aqui, Você vai ficar bem, Beleza. Tá conseguindo respirar? Calma, não se mexe. Não tenta levantar. Não tem bombeiro nessa merda, não, pô. Cadê o bombeiro? Mano, vou fazer um negócio legal, mas o bombeiro não tá vindo. Conseguiu deitar aí? Ai. Pô, meu Deus do céu, o que eu vou fazer da minha vida? Não tem um bombeiro na cidade! Mano, não tem bombeiro, mano, pra salvar o cara. Tem bombeiro não, mano. Mano, eu tô um pouco ocupado aqui, mano. Ô, viado, preciso de você na delegacia. Tá quantos segundos aí, mano? Ô, viado, tá me ouvindo? Tô com... O cara tá morrendo aqui no meu braço, cara. Tá quantos segundos aí, mano? Acho que eu não vou aguentar. Tá quantos segundos, cara? Morreu, mano. Desgrila, velho. Só um minuto, guarnição, rapidinho. Recruta! Oi. Eu preciso do senhor da delegacia, dois policiais vão resgatar o presidente, entendeu? Tá, o que vai pra delegacia? É um milagre, mano. O sangue de Jesus tem poder! A gente vai resgatar o presidente que ele foi pego pelas todas as facções da cidade. Ele foi pego, vamos. 40 pessoas agora. Com ele, a gente precisa fazer o resgate. A gente tá precisando de você aqui, certo? Tô indo pra ele agora, vai ser uma missão, tipo, missão ultra. Vai ser uma missão só de blindado. Ô, recruta. Fala aí. Recruta mob, eu preciso passar a caminhada pra você, pro senhor entender qual que é a nossa missão. Eu já te falei que eu não sou recruta, para de me chamar de recruta, caramba. Soldado, eu vou te passar a caminhada pra você saber qual que é a sua missão. O cara fica me rebaixando, mano, não guardi isso. Então, soldado mob. Sua missão hoje é resgatar o presidente. A gente fez uma escolta pra ele lá no aeroporto. Só que o que aconteceu? Brotou 3 helicópteros, 10 carros blindados atirando na gente. Eles sequestraram o presidente e a missão da polícia agora é recuperar o presidente, entendeu? Isso não é nem um pouco difícil. Vamos lá. Isso é um pouco difícil porque tem 40 contra uns 15 policiais só. Não tem problema. Entendeu? A gente vai lá e vai matar todo mundo. Vambora. Eita. Esse aqui é maneiro, hein? Vamos lá. Vou pegar a escopeta, né? Entra aí. Pode. Marca aí onde que a gente vai. Marca onde a gente vai aí pra gente fazer as traquinagens. Marcado, peão. Bora, peão. Só não mata a gente, pelo amor de Deus, peão. Não desce do blindado até a segunda ordem. Positivo. Só tira daqui de dentro. Tem uma viatura ali na frente, para com eles. Aí, para aqui. Aqui mesmo. Não desembarca, móvel. Olha o helicóptero ali. É do BOP. E aquele cara ali em cima do. Tem o cara em cima ali do negócio. É dos nossos, é do prefeito. Segurança do prefeito. O de vermelho lá. Aquele é rato, hein? Como assim? Ele tá infiltrado lá, entendeu? É porque assim, Bob, a gente teve que trazer o presidente do aeroporto pro Crista. Só que eles conseguiram sequestrar o presidente. Aí agora a gente tem que resgatar, tá tendo uma negociação. E a polícia civil conseguiu se infiltrar com eles, entendeu? Uhum. A gente tem informação deles. Entendi, peguei a visão. Vamos lá então que nós vai azuquilinar todo mundo ali, meu parceiro. Eu vou linguiçar geral. Aí galera, foi conversado o seguinte. O valor entregue será 1.100.000 e a possível entrega dos azuis. A facção azul. Qual a informação da localização do refém? O refém tá no porão. Mas então, deixa eu entender direito. A gente vai só dar o dinheiro e pegar e ir embora ou a gente vai pegar eles? A gente vai atrás deles. Nossa preferência é que o presidente saia tranquilo, entendeu? Depois a gente tenta recuperar o dinheiro e matar os caras. Tô estressado aqui, tô só mod aqui, cara. Eu vou comer esses caras com arroz, feijão, farinha e macarrão, tá ligado? E ovo cru. Eu tô brabo, mano. Ó, tô me ouvindo? Sim, pode falar, prossiga. Vamos lá. Eles querem 6 Ducati, eu vou arranjar pra eles. Vou colocar um aspirador nelas. Nisso, a gente vai ir atrás deles. E me que bala, filho.
Esse que eu vou carro tem que estar aberto. Boa, só bota bomba na Bugatti, pô. Depois explode. Bomba, acho que vai ficar me cagando pela Suna. A gente podia também outra coisa. Por que a gente não fecha todas as estradas? É isso. Ok. Só que eles vão fugir pra montanha. É, não. Moto de trilha. Não, pera aí. Eles querem moto de trilha? Mas aí, mano, aí a gente pega a localização pelo helicóptero. O bagulho é fechar a estrada mesmo, pô. Então... É, tem que fechar a estrada e pegar helicóptero. Aí sim. Tem quantos helicópteros aí? Tem que pegar uns dois, pelo menos. Vamos fechar onde, Mauro? Vamos fechar onde? Não sei, tu que decide, mano. Eu não sei, mano, qual que é a causa dos caras. Estão dizendo que vão sair a pé, mano. Eu acho a gente ir pras montanhas. Quer AP? Quer AP? Quer AP. Então, qual que vai ser a calma, mano? Eu peguei aqui um carro aqui agora. Aí, vamos fechar a rua aí. Quem pode fechar a rua aí? Eu posso. Fechou, fecha a rua, creio que helicóptero, eu vou entregar o dinheiro e vou buscar o cara a pé. Boy, tá me ouvindo? Tô vendo, falei. A calma é a seguinte, o carro tá 15% e ele vai estourar, mano. Vai marcar com esse carro aqui mesmo ou vamos lá pegar outro? Não tem como pegar outro. Então não vou nem entrar nele, vou deixar os 3% pra não gastar. Deixa ele aqui. Alguém foi eliminado já? Nosso informante. Que isso, meus pêsames. Minuto de silêncio aí. Pô, mataram o presidente ou não? Não, né? Não. Mano, eles vão fugir um pra cada lado. Vou dar a volta, vou ficar naquelas caixas d'água gigantes lá, toda louca. É o seguinte, pessoal, só vai fugir 6 motos, o resto pode fugir a pé ou ficar na casa. Vocês agora só podem tirar depois de 15 segundos. Vai, vamos invadir logo essa porra aí. Vai. Calma aí, deixa eu chegar, vai gastar a pena, vai demorar 3 segundos. Eu queria falar o seguinte, entrar no porão com duas pessoas, dois policial, a gente analisa, puxa a arma e mata, fi. Então vai, faz assim, vai tu e mais alguém, entra lá, quando você tu puxar a arma, tá a gente que a gente... Vai um, joga tô me ligando, espera aí, tô me ligando. Oi, olha, as motos foi pra Narnia, entendeu? A gente entregou, agora sim tem que sair. Vocês têm 5 minutos pra sair. 5 minutos? Por quê? Tu não quer dar um tempo pra ele assistir uma partida de futebol não, caraca? Eu vou entrar aí, a gente vai negociar, fechou? Vamos lá, quem vai comigo? Quem vai tirar bem aí? Pera aí, se quiser eu vou. Eu tô de 12, então uma na boca ele morre na hora. Tem um cara na árvore, quem é? É nosso. Tá ok. Posição, dá pra ir de boa aí? Dá pra chegar aí contigo? Avança. Tá no telhado da casa. Tem um cara embaixo azul, tem um cara de baixo azul. Porra, canto negro. Eu sei, eu vou cair rolando na cabeça dele já. Cara, vamos esperar isso aí, velho. Levanta a L, liga a viatura e vamos. Conta aí. 1, 2. Tão tirando já. Entra. Um já ficou dezembro. Nossa, quase matei o presidente. O presidente tá salvo. Tem um aqui na pé. Na viatura. O presidente tá salvo. Tá bom. Foi, se der, foi. Na viatura já foi. Na viatura 2, tem alguém? Vai dar 2, tem alguém andando? Estão atirando aqui na gente aqui, olha aí. O presidente tá aqui dentro da casa comigo. Acabou aqui pelo jeito. Eles fugiram. Tá, o presidente tá aqui dentro salvo comigo. O presidente tá com a gente. Acabou o pessoal? Cadê eles? Cadê o resto do pessoal? Acabou, velho. O presidente tá com a gente. Morreu todo mundo? Nossa, quem tá atirando? Quem tá atirando? Por que colocar um gema em mim? Tem um azul vivo. Aonde? Não fala. Não, não é azul não, né? Azul não. Não, vocês morreram aonde? Só vocês passarem onde que vocês morreram, ué. Mandar o QTH aí, ó. Você aceita. Não tem como. Pode me saquear aqui, mano. Tô do lado da Duster. Eu vou lá no rádio deles pra ver o que aconteceu, como que foi a situação da vida. Tem cara atirando aqui. Tá atirando aí? Ih, rapaz, esse dinheiro que é pra cá. Aonde? Nessa onde tá a Duster, onde tá a Duster? Quem é esse aí que tá? Beleza. Traz o galpão. Aonde? Preço, gate de prioridade. Corre. Traz o galpão. Matei. Que flash é esse, mano? Que explosão toda essa? O gol flash. Foi eu, mandei um, explodiu 10. Comando, eu tô com o presidente aqui, vou levar ele pra um local melhor, tá? Vai pra delegacia. Vou levar pra delegacia. Alguém achou o dinheiro, alguém? Negativo. Eu achei, 100 mil. Não, é quem que achar uns 1 milhão e 200, 1 milhão e 100. Fechado, né? Comanda eles aí, João. Eu vou conversar no radinho deles. Aí, papo reto, os seguranças do presidente são bom, certo? Os caras tá saqueando todo mundo que tá no jogo. É pagar pro policial, rapaz. Bora aí, já acabou a ação já, tá vamos pra DP. Viatura, tá trancado, pô. Eu vou meter uma bala na gente, no meio da rodovia. Atropelei lá, pedindo a DP lá, pega um. Que pariu. Corrente de tiro. Não dá, perdeu a temporada. Sai da viatura, todo mundo. Ela não é blindada. Que pariu, tá todo mundo no meio da rodovia aqui, hein? No meio da rodovia, tem 3 malucos armados atirando aí. Tudo tava na rodovia, tem 4 milhões. Tomei tiro, tomei da onde? Sei da onde? Mob. Eu caí aqui, pessoal. Você caiu, Mob? Você caiu de sede, eu acho.
Eu acho que foi mesmo, deixa eu ver. Meu. Não, não foi não. Morri, não, eu morri. Azul aqui, cara, tem azul aqui. Vocês não estão me escutando, não? Tá todo mundo no meio da rodovia. Estão tudo eles no meio da rodovia. Mas eles depositaram o dinheiro e foram. Nossa, saiu fora, mano. Tá louco.